Bom dia, meus amores da educação infantil, vocês estão bem? Olha quem está aqui hoje na nossa aulinha, quem vai participar. Essa é a nossa neném, a Lulu, viu? Estão vendo ela? Por que ela está aqui hoje? Porque hoje a nossa aula vai ser de natureza e sociedade, vai falar sobre o corpo humano, né? O nosso corpo. Então, vamos lá. O nosso corpo, ele é dividido em 3 partes. A cabeça, ó, onde a Pro tá pegando aqui na Lulu, ou seja, a cabeça, a nossa cabeça, o tronco, que é essa partezinha aqui que a Pro tá pegando, ó, no nosso neném, ó, essa partezinha aqui nossa, os membros superiores, né, que são os bracinhos, vocês estão vendo os bracinhos, ó, nossos bracinhos, né? Levanta aí os bracinhos de vocês. E os membros inferiores, que são as perninhas. Estão vendo as perninhas do nosso neném? Ou seja, as nossas perninhas. Então, vamos lá. Na nossa primeira parte, que a Pro falou o quê? A cabeça, né? Faz parte do corpo humano. Nós temos o quê? Temos os olhos, né? Os olhos aqui onde a Pro tá tocando, temos na cabeça, nós temos os olhos, né? Os nossos olhos, onde nós usamos o quê? Para enxergar, para ver as coisas, né? O narizinho, que é onde nós sentimos o cheiro, né? Sentimos o cheiro, respiramos, né? O nosso nariz, a nossa boca, né? Que nós usamos o quê? Para falar, para comer, né? Para falar, para comer, né? Nossa boca. Então, vão olhando aí pra Pro, viu? No próprio corpo de vocês. A orelhinha também, ó. Tá vendo a orelhinha do neném? A nossa orelhinha, né? Que nós usamos o quê? Pra ouvir, escutar, né? Nossa orelhinha. E, bom, o tronco, né? Qual é o tronco? O tronco é essa parte aqui, ó. Do meio do nosso corpo, tá vendo? Do ombro, né? Até embaixo aqui, ó. Essa partezinha do meio. É essa nossa partezinha do meio, onde tem o ombro, o peito e a cintura, ó. Essa parte assim, a parte da nossa cintura, essa parte aqui é a parte do tronco, né? E agora vamos aos membros superiores, né? Nos membros superiores, que são o quê? Os bracinhos, né? Que nós usamos o quê? Pra abraçar, né? O nosso bracinho, nós temos o que? As nossas mãos, né? Que nós usamos o que? Para escrever, para pintar, para brincar, né? Tem também os nossos dedinhos, nossas unhas, né? Nossos dedos, né? Mão, dedos, unhas, né? Olha aí no corpinho de vocês também, né? Tudo isso faz parte dos membros superiores, que são os nossos bracinhos. E os membros inferiores, repitam com a Pro, membros inferiores são o quê? As perninhas, né? Nas perninhas nós temos o quê? O joelho, a coxa, o pezinho, os dedinhos e unhas também, né? Os pezinhos, dedos, unha, o calcanhar, né? Do pé aqui, ó. A canelinha, que é essa partezinha aqui, ó. A canelinha, que é essa partezinha de baixo. O joelho, que é essa partezinha do meio. E a coxa, que é a parte de cima, né? E o pezinho, que você já conhece. Então, as pernas são o quê? Membros inferiores, né? Tudo isso, coxa, canela, joelho e pé, faz parte do quê? Membros inferiores, né? E o braço, né? Com a mãozinha, a unha, faz parte de quê? Membros superiores, né? A cabeça, olho, boca, nariz, ouvido, faz parte da cabeça, né? Desse membro do nosso corpo, cabeça. E o tronco é o que? A partezinha do meio, né? Onde tem a cintura, né? A cintura, nossos peitos, né? As costas, né? Tudo isso. Amores, e para cuidar do nosso corpinho, né? O nosso corpo, para nós mantermos ele saudável, né? Enxergarmos com saúde, falarmos com saúde,
Temos disposição para usar os nossos braços para brincar, os nossos bracinhos, que são os membros superiores, para brincar, para abraçar, e as nossas pernas para correr, para andar. Nós temos que cuidar deles, né? Para nós termos disposição para poder usar, né? Para mexer, né? O nosso tronco, tudo isso nós temos que cuidar. E como que nós cuidamos dele? Bom, uma boa alimentação, o que é uma boa alimentação? A boa alimentação, a própria passou em outras aulas para vocês, né? São alimentos saudáveis. O que são alimentos saudáveis? Frutas, verduras, legumes, comer salada, frutinha, né? Não comer coisas artificiais, aquelas coisas de suco de caixinha, né? Suco de caixinha, suco em pó, refrigerante, né? Nada muito gorduroso. É assim que nós cuidamos do nosso corpo, não beber aquele todinho de caixa, né? Fazer sempre aquele pó em casa natural. E comer bastante fruta, verdura e beber muita água, né? Muita água. Isso faz parte de cuidar do nosso corpo, né? Então, fazer exercícios também, né? Como andar de bicicleta, nadar, jogar bola, né? Tudo isso faz parte de cuidar do nosso corpo, nosso físico, faz bem para a saúde, né? Isso são atividades físicas. Bom, e falando em atividade física, agora nós vamos fazer uma atividade física para cuidar do nosso corpinho, né? Como para cuidar do nosso corpo, temos que fazer atividade física. Nós vamos fazer uma agora, que é dançar, né? Bom, nós vamos fazer uma atividade agora, que é o quê? Dançar, que é uma atividade física para cuidar do nosso corpinho. Então, preste atenção. A prova vai passar para vocês a música com a dança. E vocês vão fazer igual tá no vídeo, viu? Quem já ouviu a musiquinha? Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé. Olhos, ouvido, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé. Quem já ouviu? Então, vamos ouvir essa musiquinha, né? Assistir o vídeo e dançar junto. Quando falar cabeça, pega na cabeça. Quando falar ombro, pega no ombro. Falar joelho, pega no joelho. Pé, pega no pé. Boca, pega na boca. Faça igualzinho no vídeo, viu? Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé. E agora, nós não vamos cantar cabeça. Ombro, joelho e pé, joelho e pé. Ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Ombro, joelho e pé. Atenção, agora não vamos cantar nem cabeça nem ombro. Joelho e pé, joelho e pé. Joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Joelho e pé. Muito bem! Agora não vamos cantar nem cabeça, nem ombro, nem joelho. Pé, pé. Pé, pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Pé. Muito bem! E agora sabem como é? Não vamos cantar cabeça, nem ombro, nem joelho, nem pé. Agora todo mundo cantando bem forte. Cabeça, ombro, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé. E aí, meus amores, gostaram do vídeo? Gostaram da musiquinha? Cabeça, ombro, joelho e pé. A Pro gosta muito dessa musiquinha, viu? Muito boa. Se exercitaram? Estão vendo como vocês estão fortes, com mais energia, depois de fazer um exercíciozinho físico? Estão vendo? Então, é assim mesmo. Para cuidar do nosso corpinho, temos que fazer exercício. Bom, na próxima aula, a Pro vai falar um pouquinho mais sobre o nosso corpo, viu?
vai revisar o que falou aqui e acrescentar mais algumas coisas. Agora vamos lá para as nossas atividades. Olhos, ouvidos. Bom, as atividades de vocês vai ser no livro de natureza, páginas 72 e 73, viu? Que vocês vão responder. 72 e 73. Bom, no caderninho, vocês vão colocar cabeçalho completo. Pedir para a mamãe escrever, desenhe seu corpo, definindo as partes. Aí, vocês vão desenhar o seu corpo. Podem pintar, né? Vocês vão desenhar vocês, né? Vão pintar bem pintado e vão colocar setinha e escrever do lado. Membros superiores, os membros inferiores. E a cabeça, escrever do ladinho, viu? É isso, as nossas atividades ficam por aqui. Assistam um videozinho, viu? Que vai passar aqui no final explicando um pouquinho mais sobre nosso corpo humano, viu? Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Partes do corpo humano: cabeça, olho, orelha, nariz, boca, pescoço, peito, braço, mão, barriga, joelho, perna, pé, cabeça, olho, orelha, nariz, boca, pescoço, peito, braço, mão, barriga, joelho, perna, pé,